Oi, gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, gente, olha, chegou o dia de eu abrir aqui o meu cofrinho pra vocês, gente. Olha isso aqui. Bastante dinheirinho aqui. A gente vai contar esse dinheirinho aqui pra ver quanto é que tem. Vocês sabem, né, que eu guardava meu dinheiro na latinha assim de coração e outro no potinho de vidro. Mas eu resolvi agora guardar meu dinheirinho aqui, olha. Bem mais espaçoso. Então, passei um mês e meio guardando esse dinheiro aqui, trocado, sabe? Comprava ali alguma coisa, sobrava um dinheirinho, um troquinho ali, guardava aqui dentro. Eu sempre digo que eu sou muito boa de guardar dinheiro, viu? Quando eu decido guardar meu dinheiro, acontecer ali o que for, mas eu não mexo no dinheiro de jeito nenhum. Negócio é, né, que as condições aqui da pessoa também não colaboram, porque senão acho que eu já estaria rica. Sei. Bora lá, pessoal, chega de enrolação, bora logo contar essas moedas aqui que eu também tô curiosa pra saber quanto é que tem. Vamos lá, despejar. Prontinho. E aproveitem, né? Já deixa aí nos comentários o palpite de vocês de quanto vocês acham que tem aqui. Vou começar aqui separando as moedas de um real. Eu gosto de separar tudinho porque fica mais fácil pra contar. E as de um real. Parei tudinho aqui, olha, aqui estão todas as de 50 centavos, um real, as de 25 aqui tem mais, que é de 10 centavos, e aqui é de 5, aqui é uma nota de 20 reais, e aqui algumas notinhas de 3 reais. Então agora vamos contar para saber quanto é que tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 reais aqui, olha. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 reais. Gente, olha, até agora essas daqui tem 58 reais. Aí tá faltando só essas moedinhas de 10 e 5 centavos e essas três aqui, olha. E por último, eu vou contar o real aqui. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 1 real. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 1 real. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, mais 20 dá 89. Deu R$ 89,80, gente. Eu pensei que ia dar menos R$ 100. Gente, praticamente aqui R$ 90 já é grande coisa, já vai ajudar muito. É verdade. Então agora eu vou colocar aqui dentro de uma sacolinha, levar no comércio pra me trocar e pegar o meu dinheirinho, não é verdade, gente? Então foi esse aqui o vídeo. Espero que vocês estejam acertados aí no palpite. Depois vou dar uma olhadinha aqui nos comentários. Deixa o like de vocês. Se você é novo por aqui, já te convido a se inscrever. Compartilhe com os amigos de vocês. E até o próximo vídeo, gente. Tchau!